Onde eu tô? Ixi, começou tudinho de novo. Você tá no fim da trilha, moço. Acabou-se. Mas primeiro senta. Como assim acabou? Acabou o quê? Aí, moço, depende da sua interpretação. Tem uns que chamam de viagem, jornada, agonia e por aí vai. Mas o fato mesmo é que você tá morto. Morto? Eu? Tá maluco? Não, não. Deve ter algum engano. Rafael Del Monte. Eu mesmo. Mortinho da Silva. Mas pense pelo lado bom. Pelo menos você tá morto. Tá cheio de morto-vivo por aí. Morto-vivo? É. Aqueles cabas aqui tão vivos, mas na verdade tão morto. Que fica por aí perambulando, só esperando tá morto e não vivo. Entende? Cara, que viagem. Não, viagem é só depois que a gente terminar aqui. Tá, tá. Tudo bem. Vamos supor que eu esteja morto então, ok? Será que você poderia, pelo menos, contar como foi a minha vida? Ah, foi até que normalzinha. Podia ter feito mais, vice. E como eu morri? Acidente de carro. Parece que o moço tinha um pé pesado. Diferente do resto do corpo. Bom, mas agora assine os papéis, que logo vem outro, eu não quero me embora tarde hoje. Meu Deus, quanta burocracia. Ué, queria o quê? A vida inteira foi assim, por que na morte seria diferente? E eu preciso ler tudo? Aí depende. Quando o moço instala um desse programa moderno no computador e aparece aquele monte de texto, você lê tudo ou só clica em sim, eu concordo? Nesse caso, eu clico no sim, eu concordo. Mas como eu tô morto mesmo, eu tenho um tempinho pra poder avaliar melhor esses itens aqui. Mas e você? Você é quem? A morte? Ave Maria Cruz Credo! Só sou um funcionário aqui só. Olha, então, o meu CPF aqui tá errado. Aqui tá traço 65 e é traço 60. E então, meu nome é Rafael Del Monte e não Rafael De Monte. Eita, diacho! Deixa me ver, vá. Agora danou-se. Para reajuste salarial, tecle 1. Para denunciar mau comportamento do morto, tecle 2. Para falar com nosso atendente, tecle 3. Anote aí o número do protocolo, por favor. 1, 7, 1, 13, 24, 69, 33. Vamos aqui, repita. Daqui pra frente é um tirinho. Pedro? Ô, Pedro! Tu escreveu o CPF e o nome do cabra aqui errado, moço.
Pergunta aí pro homem pra saber como a gente faz agora. Ave Maria, caba da peste. Se é assim, que assim seja. O senhor tá liberado. Como assim liberado? É, moço. Você tá no Brasil. Aqui tudo demora até pra morrer. O que sucede é o seguinte. Eles anotaram a queixa, agora o teu processo vai ser arquivado. Ou seja, até eles refazerem tudinho, você vai ter aí mais uns 10 anos de vida. Até mais. Agora, o que o moço vai fazer até lá, eu já não sei. Bom, agora vá-se embora, que eu tenho muito mais trabalho a fazer. Eu nem sei como te agradecer. Juro, eu nem sei. O senhor é um anjo. Anjo não, é Ferdinando. They're heading to Las Vegas, they're going to the bachelorette party. The city's all at a fire. They don't got any plans, but they're having fun. The DJ starts playing, I don't know how tonight will turn. Shots are on their way. I'm drinking with my friends, no Cadillac. We shouldn't have chosen the limits. That's the big ass fantasy. I hope you